Oi meninas, olha eu aqui de novo. Hoje eu vim mostrar e ensinar pra vocês como eu fiz esse tênisinho aqui, Jordan, né meninas? Olha que lindeza. Aqui o cadacinho dele é preto, por isso que dá pra ver muito, ó. Mas dá pra conseguir enxergar assim, né? Meninas, eu fiz esse modelinho num tamanho de 9 centímetros, tá? Eu ainda não fiz ele maior e nem menor. Fiz ele somente nesse tamanho, essa receita ainda. E vim aqui correndo já gravar pra vocês. Eu fiquei apaixonada quando eu terminei. Eu estou ainda apaixonada por esse tênisinho aqui. Então eu digo que 9 centímetros serve aproximadamente de 0 a 3 meses. Então vamos lá para os materiais que vamos utilizar nesse sapatinho. Vou utilizar linhas 100% algodão. Eu vou usar um fio quando a tex for de 295 até 300. Eu uso um fio só de linha, tá? Usar dois fios quando a tex for menor, for 145 ou 151. Tá bom, meninas? Então, nesse sapatinho eu usei linhas de tex 295 e usei dois fios também, tá? Mas quando eu for usar, eu vou lembrar vocês. Agulha 1.75, tesoura, tá? Esse cadacinho aqui é do recebido do Emílio, ele tem 50 centímetros. E o contato das minhas parcerias, que eu vou falar aqui no vídeo, tá tudo aqui na descrição, tá? Tem o contato de cada um das minhas parcerias. Caso você não tenha condições de estar adquirindo os cadacinhos do Emílio, você pode estar confeccionando o seu próprio cadacinho. Eu vou deixar o vídeo aparecendo aqui em cima, é só você clicar que vai direto pro vídeo onde eu ensino a fazer os cadacinhos, tá? Dentro dos sapatinhos eu coloquei a palmilhinha. Esse aqui é uma palmilha do Recebidos da Karina. Karina Viamentos, tá? Também tem aqui na descrição do meu vídeo. Caso você não tenha condições de estar adquirindo as palmilhas, você pode estar fazendo a sua palmilha de EVA. Eu vou deixar aparecendo aqui em cima também o vídeo onde eu ensino a fazer essas palmilhinhas de EVA, tá bom? As minhas etiquetinhas que eu coloco aqui no meu sapatinho, quem faz pra mim é a Clix Etiquetas. A minha etiquetinha é assim, padrão, branca com a letrinha preta, tá? O tamanho da minha etiqueta, sempre me pergunto, ó. Ela tem aproximadamente 3 centímetros e de largura aproximadamente 1,5, tá, meninas? Essa é a minha etiquetinha com a Clix Etiquetas, tá? E utilizei também cola Tech Bond pra tá colando os detalhes. Cola Tech Bond de 3, cola de silicone pra mim colar a etiqueta, tá? Cola fria, cola de silicone. Bom, meninas, então é isso. Vamos dar o início ao nosso sapatinho. Ó, vocês estão vendo que eu trabalhei com linha preta. A linha preta é bem difícil de ficar de se ver, mas eu vou falando pra vocês as contagens de ponto e vocês vão acompanhando, tá? Escutando e tentando ver, porque o preto, ele é bem difícil de estar vendo, mas eu vou estar caçando aqui uma luz na hora de estiver fazendo pra ver se melhora a qualidade do vídeo, tá ok? Então, bora lá, bora trabalhar. Bom, meninas, esse tênis aqui, ele é um modelo unissex, né? Eu vi já na internet ele várias cores. Então, é bem simples pra você mudar a cor. Praticamente, pelo que eu tava vendo na internet, você vai só alterar esse detalhe e a solinha aqui pra tá fazendo em outras cores. Eu já vi ele verde, lilás, salmão, cinza, roxo, azul, tá? Todo preto. Então, tem ele de várias cores. Ele chama... tênis Jordan cano curto, né? É o novo modelo que saiu do tênis Jordan. Então, a primeira coisa que vamos iniciar, vamos fazer já esses dois detalhes, tá? Esse aqui do calcanhar e esse aqui. Vamos fazer esse aqui. O meu, no caso, é vermelho, então eu vou estar fazendo esse aqui vermelho, tá? Então, eu peguei essa linha que eu tô usando de um fio, a tex dela é de 295, tá? Por isso, tô usando um fio. Então, vou iniciar aqui... né, eu faço a minha laçadinha e vou fazer 14 correntinhas. Bom, meninas, feita aqui as 14 correntinhas, eu vou fazer mais uma. Aí, eu venho na terceira aqui, ó, uma, duas, três, faço um ponto baixíssimo, um ponto baixo, perdão. Então, meninas, aqui já temos dois pontos baixos, as duas correntinhas aqui no cantinho e o ponto baixo. Aí, eu sigo fazendo aqui ponto baixo, tá, nas correntinhas, tem que ter 14 pontos baixos.
Vai dar 14, contando com aquelas duas correntinhas que deixamos aqui na pontinha. Vou fazer os meus pontos baixos aqui e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, fiz aqui as minhas, o meu 14 pontos baixos, tá? Agora, eu viro o trabalho com a linha para fora e a diminuição que eu vou fazer aqui vai ser dessa forma aqui, ó. Entro na primeira, puxo, venho aqui na segunda, puxo e faço a diminuição de ponto baixo, tá? Aí, faço aqui pontos baixos e no final eu vou fazer uma diminuição dessa mesma forma. Eu fiz diferente aqui as diminuições. Não fiz igual do que eu venho mostrando já nos outros trabalhos, né? Eu fiz dessa forma para ele poder ver se dava ficava melhor o acabamento e eu gostei. Então, aqui, ó, eu vou entrar nessa casinha e entre as duas correntinhas lá para fazer a diminuição, ó, laçada. Entro aqui naquelas duas correntinhas, outra laçada, aí, com as três perninhas e a diminuição, tá? Então, ó, viro o trabalho com a linha para fora, né? E vou fazer o mesmo procedimento aqui nas diminuições, ó. Entro aqui na casinha, entro aqui na próxima e vou fazendo ponto baixo. Até quando chegar aqui na última, vou mostrar pra vocês. Então, ó, chegando aqui, ficou, ó, uma, duas, entro aqui e faço outra diminuição. Então, eu vou fazer até atingir, eu vou fazer diminuições na ponta até atingir seis carreiras. Eu já tenho uma, duas, três. Então, falta mais três. Eu vou fazendo dessa forma, tanto uma diminuição aqui na ponta, como na outra. Prontinho, meninas, ó, fiz aqui, já consegui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, já fiz as seis carreiras. Se você contar, aqui em cima vai ficar quatro casinhas, ó, uma, duas, três, quatro casinhas dos pontos baixos, tá? Aí, agora, aqui, ó, eu vou fazer também, né, vou virar, vou fazer também a diminuição, vai ser duas diminuições, então, aqui, ó, uma, aí aqui, outra diminuição. Entendeu? Aí, agora, eu viro o trabalho com a linha para fora e faço um ponto baixo e na outra aqui, outro ponto baixo. Então, ficou dois pontos baixos. Agora, meninas, eu vou fazer uma sequência de 12 correntinhas. Uma, duas, três, vou fazer a minha aqui e volto. Fiz aqui as 12 correntinhas, tá? Agora, eu vou marcar aqui onde deu as 12 e vou fazer mais três. Uma, duas, três, tá? Agora, eu vou fazer uma sequência de seis meio ponto alto, ó. Vem aqui onde eu marquei, faço um meio ponto alto, dois meio ponto altos, três meio pontos altos, quatro meio ponto alto, cinco e seis. Ó, aí agora aqui eu vou fazer pontos baixos. Minha linha tudo embolada. Faço ponto baixo no restante das correntinhas, tá? Vou fazer o meu aqui e volto pra gente continuar. Quando eu chegar aqui no final da última correntinha, vai ficar dessa forma o trabalho. Então, nós vamos só virar assim, ó, e fazer aqui um ponto baixo. E aqui na próxima correntinha, outro ponto baixo. Ó. Outra casinha, né? Em cima daqueles dois pontos baixos. Então, agora aqui eu repito novamente, 12 correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Vou fazer o meu aqui e volto. Feita aqui as 12 correntinhas, marco aqui novamente, faço mais três, né? E venho aqui onde eu marquei, faço um meio ponto alto. E faço agora a sequência de seis meio ponto alto. Já fiz uma... Essa aqui, duas, três, quatro, cinco
e 6, tá? Vou fazer aqui agora pontos baixos. Vou fazer até na última correntinha lá e volto pra gente continuar. Pronto, menina, fiz aqui, você vai ver que vai ficar assim, dessa forma. Então, você vai fechar com ponto baixíssimo aqui nesse ponto baixo, ó. Bem aqui onde você fez ele, onde você entrou pra fazer ele, você entra e faz um ponto baixíssimo aqui, ó. Aí, você já pode cortar. Cadê minha tesoura? Pode cortar para arrematar, tá? Então, meninas, aí você vai esconder essas linhas aqui pra baixo. Cuidado na hora de esconder para não estar tá confundindo quando for colar, tá? Esses pontos aqui, ó, eles ficam todos para cima, a versão certa. Se você colocar o contrário, ele vai ficar o avesso, né? O crochê vai ficar o avesso. Então eu fiz de uma forma para os dois lados ficarem com o ponto do crochê certo. Então eu vou esconder para trás aqui para quando for colar no tênis. Se você for fazer o seu tênis em outra cor, você faz isso aqui, esse detalhe em rosa, amarelo, verde, roxo, azul, a cor que você for querer, cinza, salmão, tá? Então agora nós vamos fazer essa aqui, ó, esse detalhe aqui. Então vamos lá, meninas. Aqui no preto eu tô usando dois fios porque a tex dele é menor. Então por isso eu tô usando os dois fios para dar aproximadamente a tex de uma linha só. Então aqui, meninas, eu vou iniciar com a minha laçadinha e vou fazer 40 correntinhas, tá? Ó, uma, duas, três, quatro. Vou fazer aqui as minhas 40 correntinhas e volto. Bom, meninas, fiz aqui as minhas 40 correntinhas. Se você já quiser pegar uma e marcar aqui, ó, 10 correntinhas da onde você começou, para não errar, já pode marcar. Então, eu vou contar aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Eu vou marcar aqui com a minha linha, pra mim não errar quando eu for fazer o outro lado, tá? Tá marcado aqui. Então, agora aqui, eu vou pular essa primeira correntinha. Vou pular a primeira correntinha, vou vir na próxima, vou fazer um ponto baixíssimo, um ponto baixíssimo, no próximo, outro ponto baixíssimo, tá? Aí depois aqui, ó, eu moldo, eu dou uma ajeitada aqui nessa pontinha. Agora aqui, vamos fazer uma diminuição com três perninhas, que eu falo, né? Então aqui, ó. Laçada na agulha, vem na próxima correntinha, como se eu fosse fazer um ponto alto, né? Puxo, tiro duas, laçada na agulha, na próxima correntinha, puxo, tiro as duas perninhas, laçada na agulha, próxima correntinha, puxo, tiro as duas perninhas. E ficou assim, ó. Ficou com quatro perninhas. Então, dou a laçada e puxo as quatro de uma vez. É uma diminuição que eu falo que ela é com três perninhas, né? Geralmente fazemos diminuição assim com dois nos sapatinhos. Aqui eu fiz com três. Laçada na agulha, próxima casinha, um ponto alto. Perdão, correntinha até. Outra correntinha. A próxima correntinha, outro ponto alto. Então, são dois pontos altos. E agora aqui, dois meio ponto alto. Na próxima correntinha, um meio ponto alto. Na próxima correntinha, outro meio ponto alto, tá? Depois, você vai pegar a misturinha e vai arrumar ele antes de colar, tá? Vai arrumar aqui essa pontinha, essa voltinha, pra ele ficar certinho dessa forma aqui, ó. Ó. Então, agora aqui, eu vou fazer pontos baixos até aqui. Um antes da onde eu marquei, tá? Aqui eu marquei, então eu vou fazer ponto baixo até aqui. Então eu vou fazendo assim, ó. Ponto baixo em cada correntinha. Vou fazer o meu aqui, quando eu chegar lá eu volto. Pronto, meninas. Cheguei aqui onde eu marquei, vou tirar essa marcação. Agora aqui nós vamos fazer mesma coisa do outro lado, só que vamos começar de trás para frente. Então aqui vamos fazer um meio ponto alto. Próximo. Um meio ponto alto, próximo um ponto alto, próximo outro meio ponto alto,
Agora aqui vamos fazer a diminuição de três perninhas, tá? Laçada na agulha. Próxima correntinha, puxo, tiro duas perninhas. Na próxima, puxo, tiro duas perninhas. Próxima, puxo, tiro duas perninhas. Ficaram as quatro, laçada e tiro, tá? Aí, agora, aqui no próximo, vou fazer um ponto baixíssimo, igualzinho do outro lado lá. Um ponto baixíssimo. No próximo, outro ponto baixíssimo. Pera aí, entrei errado. Na próxima correntinha, um ponto baixíssimo. Sobrou uma correntinha. Tudo bem, pode deixar ela lá. Corta a sua linha. Puxa aqui o trabalho. Eu uso sempre a agulha 1.25 para me auxiliar. Então, agora eu vou entrar aqui, ó. Essa aqui é a parte de trás. Eu vou ir lá naquela primeira correntinha e vou puxar esse fio pra cá, tá? Vou puxar ele aqui pra trás. Pronto. Aí, agora aqui, meninas, o que, que nós vamos fazer? Vamos pegar eles dois e vamos moldar ele pra deixar secando pra hora que for colar. Então, com a minha misturinha, que não serve pra endurecer o sapatinho, sim para moldar, aqui é água e amaciante de roupa. Aqui no canal já tem a receita da misturinha. Não é necessário pôr álcool, tá? Há muito tempo eu deixei de usar o álcool. Mas aí eu vou falando nos vídeos, né, que não é necessário. Então, eu vou umedecer as minhas peças aqui e volto. Já umedeci elas, então agora eu vou arrumar, deixar elas bem arrumadinhas, né? O ponto, bem alinhadinho os pontos, ó. Aqui, ó, ó. Arrumei os meios ponto alto, tá vendo? Pra hora que for colar, tá bem bonitinho. Arruma aqui essa pontinha mais quadradinha, né? Ó, que são os três pontos altos. Meio ponto alto. Ajeito aqui. Dou uma puxadinha aqui só pra alinhar os pontos. Então, aqui, ó, já tá prontinho pra quando for colar. Esse aqui é a mesma coisa, ajeita a pontinha aqui, ajeita aqui os pontos baixos. E aqui no final, meninas, como que você vai fazer pra esconder? Eu pego um pouco de cola de silicone. Esse aqui, ó, é a parte de cima, tá? Esse aqui é a parte de cima. Eu pego um pouco de cola de silicone. Passo na parte de trás, um pinguinho aqui, ó. Enquanto seca o crochê, que tá úmido, vai secando essa cola também. Aí, eu puxo aqui, ó, suavemente, esses pontos aqui pra trás, tá? Isso aqui você pode fazer até nos detalhes do Adidas, esse mesmo procedimento aqui. E deixa secando, tá? Cadê? Já vou até cortar eles aqui. Já alinhei, aí eu vou cortar aqui. Porque depois nós vamos colar ele com cola de Tec Bond e vai dar mais uma reforçada. Então, ó, já colei ele aqui pra trás, ó. E ficou dessa forma. Então, eu também já vou deixar ele secando também pra hora que for colar. Aí, ficou certinho aqui o detalhe. Esse e esse. Bom, meninas, aqui eu já estou com a solinha pronta de 9 centímetros, tá? Que eu digo que serve aproximadamente de 0 a 3 meses. Já tô com ela pronta aqui. O vídeo vou deixar aparecendo aqui em cima, é só vocês clicarem que vai direto para o vídeo. Também já passei nela o ponto baixo relevo. Para vocês meninas que não sabem fazer o ponto baixo relevo, vou deixar aparecendo aqui em cima um vídeo de pontos básicos. É, corre lá, assiste. Lá eu falo, explico tudinho certinho os pontos básicos que eu utilizo no sapatinho. Aqueles pontos básicos também não é só utilizado nos sapatinhos. Serve também para outras peças em crochês. E isso pode ajudar para vocês estarem confeccionando os meus sapatinhos e os sapatinhos dos canais de outras artesãs. Então, depois que eu fiz essa solinha, esse aqui também você pode fazer ele em várias cores, tá? Pra fazer a combinação. Na internet tem de vários jeitos. Tem ele de solado preto e os detalhes coloridos. Então, assim, busca lá na internet, no Google Imagens, modelos pra vocês estarem fazendo e apresentando pra cliente. Agora aqui eu vou fazer três carreiras de ponto baixos, né? Ponto sobre ponto. Então, pega aqui a linha branca, laçada na agulha, e vou fazer três, ó. Ó, uma, duas, três. Três carreiras. Vou começar aqui no lado de trás, onde eu arrematei, né?
Aqui no canal também tem arremate perfeito, vídeo de arremate perfeito. Então, eu vou começar por aqui, onde eu finalizei. E vou fazer as três carreiras, ponto sobre ponto, aqui nessa solinha, tá? Então, eu vou fazer as três carreiras. Quando eu tiver com as três prontas, eu vou arrematar. Eu volto aqui para arrematar junto com vocês. Vou mostrar o arremate para a gente continuar. Bom, meninas, voltei aqui rapidinho para lembrar vocês que a solinha de 9 centímetros termina com 70 pontos. Então, quando você estiver fazendo a carreira, vai contando para ver se dá os 70 pontos. Tem que dar certinho, tá? E aí, eu esqueci de falar que a gente fecha com ponto baixíssimo dentro daquela primeira correntinha que subimos, aqui que iniciamos, tá? Fecha com ponto baixíssimo. Nas três carreiras vai ser desse jeito. Então, eu inicio com uma correntinha que equivale a um ponto baixo e vou fazendo ponto baixo. A minha solinha deu 70 pontos certinho. Então, toda vez que eu for finalizar, eu fecho com ponto baixíssimo dentro dessa correntinha aqui, tá ok? Meninas, cheguei aqui na última carreira, tá? Ó, vou cortar aqui para mostrar para vocês o arremate. Depois que eu cortei, puxo toda a linha. Aqui, meninas, é aquela correntinha. Eu vou vir nas duas laçadinhas do próximo ponto baixo. E vou introduzir a agulha, ó, de dentro para fora, pegando as duas laçadinhas. E vou puxar esse fio lá para trás. Tá? Depois que eu fiz isso, agora eu vou introduzir a agulha aqui, ó. No próximo. E vou puxar esse fio aqui para trás também, ó, e vou ajeitar. Vocês vão ver que ele vai ficar igual uma laçadinha, ó. Ele ficou igual uma laçadinha. Então, essa laçadinha fique em cima daquela correntinha que fizemos. Então, essa laçadinha é da correntinha aqui, entendeu? E aí, eu vou e arremato esse fio aqui para dentro, escondendo ele. Se você quiser pegar uma linha e marcar isso aqui, para você não se perder e saber que aqui é onde inicia o sapatinho, é onde você faz as contagens para você achar a frente, né? Para você ter uma base onde é o meio, você pode estar introduzindo uma linha aqui para marcar, para saber que é aqui que você começa, tá? Para quem já tem prática, já vai fazendo os sapatinhos, ela já vai olhando e já vai sabendo aonde é. Então, agora eu vou arrematar aqui e esconder essa linha e volto para a gente começar fazendo a parte da frente. Bom, meninas, já estou aqui com a minha linha, já fiz a laçadinha. Então, eu vou dizer para vocês que essa frente aqui é a mesma coisa do tênis All Star, tá? Para quem já fez o All Star, essa parte da frente é a mesma coisa. Então, para você localizar o meio, eu sempre já venho aqui por baixo, né? Eu já tenho a prática de localizar aqui por baixo. Mas para vocês ainda que não têm essa prática, aqui onde você marcou, você vai contar aqui, ó. 35 casinhas. Você vai contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, até dar 35. Quando você contar, vai dar 35 aqui. O meio, quando eu digo, o meio é entre as duas laçadinhas, tá? Então, no meio, entre as duas laçadinhas, é o meio. Então, aqui deu 35. Se você contar dessa laçadinha para cá, vai dar 35. Então, agora eu vou contar uma, duas, três, quatro casinhas e vou introduzir a agulha pegando somente a laçadinha de dentro. A de fora eu vou deixar para fazer esse detalhe aqui da frente da bordinha, tá? Então, aqui já introduzi a minha agulha. Vou fazer uma correntinha. No próximo aqui, ó, pego a laçadinha somente de dentro, faço um ponto baixo. Vou fazer uma sequência de 8 pontos baixos. Então, aqui já tenho, contando com aquela primeira correntinha. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Tá? Fiz aqui, já vou puxar esse fio para cortar. Meninas, feita aqui os 8 pontos baixos, eu vou andar aqui 2 pontos baixos aqui na lateral, pegando a laçadinha também de dentro. Então, vou andar aqui um ponto baixo, dois pontos baixos,
Vou virar o trabalho com a linha para dentro. Vou passar essa linha em cima da primeira casinha do ponto baixo. Vou vir no próximo e vou voltar fazendo ponto baixo. Um, dois, três. Aqui, meninas, eu gosto de segurar dessa forma aqui o sapatinho, ó. Aí, ó, eu dobro ele assim pra cima do dedão. Entendeu? A solinha. Volta aqui fazendo, ó, os pontos baixos. Então, isso aqui é a mesma coisinha do detalhe do All Star, né? Ó. E aí, aquela correntinha que eu iniciei aqui, eu não entro nela, eu pulo ela, venho aqui no próximo, ando também dois pontos baixos, pegando somente a laçadinha de dentro, ó. Um, dois pontos baixos. Viro o trabalho com a linha para dentro, passo a linha por cima da primeira casinha aqui, ó. Pulo ela, venho no próximo, faz o ponto baixo. Então, meninas, esse aqui é facinho, tá? De fazer esse aqui, essa parte. Fiz aqui, né? Aqui, ó, ficou desse jeito. Aí, agora também vou andar aqui, ó. Você pode ver que eu não pego aqui, eu só pego em cima dos pontos baixos. Aqui nessa lateral, eu não entro com o ponto baixo aqui, tá? Então, ó, vou contar aqui pra vocês. Ficou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ponto baixo na terceira carreira. Porque já temos aqui, ó, uma, duas, três. Ando aqui a lateral. Tá? Ó. Opa. Um. Dois. Pegando só a laçadinha, tá? Só a laçadinha de dentro. Viro o trabalho com a linha para dentro. Pula a primeira casinha no próximo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Se vocês repararem, cada carreira vai aumentando um ponto baixo, entendeu? Aqui já ficou com 10. Ando aqui a lateral, um ponto baixo, no próximo, outro ponto baixo. Viro o trabalho com a linha para dentro, pulo a primeira casinha e volto fazendo ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10, 11. Aqui já ficou com 11. Então, eu vou fazendo esse procedimento até ter 9 carreiras. Eu já tenho aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Então, eu vou repetir ela até ter 9, tá? Até ter 9 carreiras aqui de ponto baixo. Vou fazendo esse mesmo procedimento. Vou fazer o meu aqui e volto pra gente continuar. Bom, meninas, voltei aqui. Se você já fez as 9 carreiras aqui, né? E ainda não arrematou, ou se já arrematou, desmancha o arremate aí. É que assim, né, meninas? Eu não tenho mau gosto de querer ensinar, não. É que é muito detalhezinho e a gente só vai lembrando quando tá fazendo mesmo, na hora de falar, né? Então, aqui no, na última carreira, tem muitas meninas que já fazem o All Star, sabem que na última carreira, eu, ao invés de pular as duas casinhas aqui no final, quando eu ando, eu pulo as duas. Mas tem muitas que não sabem. Então, isso vai na hora que eu for gravando, eu vou tentando lembrar o que eu já falei, o que eu já não falei. E aí, meninas, não é mau gosto. Então, se vocês querem realmente aprender, não vão estar reclamando desses tipos de situações. Então, aqui na última carreira, meninas, quando eu ando aqui pulado, pegando as duas laçadinhas, andando os dois pontos baixos, ó, um, dois, eu viro o trabalho com a linha para dentro, eu pulo as duas casinhas. Essa primeira aqui, a linha já ficou em cima, e pulo a segunda, e venho aqui na terceira e faço os pontos baixos, tá? E aí vai ficar com 14 pontos baixos aqui. Se você for contar, vai ficar com 14 pontos baixos.
E aí você já pode chegar aqui no último. Ó, vou fazer aqui os 14. Tô até fazendo rápido para poder mostrar aqui. Já. Aí quando chegar aqui no último, você faz o último ponto baixo e fecha com o ponto baixíssimo aqui, ó. Nessa laçadinha da onde você fez aquelas duas. Faz um ponto baixíssimo, né? Corta a linha. Puxa ela lá pra dentro e esconde, tá? Eu vou arrematar o meu aqui e volto pra gente continuar. Pronto, meninas. Arrematei. Agora aqui vamos continuar fazendo com branco. Eu vou deixar a parte preta para fazer por último, né? Que é a parte do acabamento. Aqui da frente e a língua também. Então, aqui na parte branca, você vai pegar, fazer uma laçadinha, tá? E pode pegar um fiozinho se você quiser para marcar já lá do outro lado também. Aqui é esse lado onde a gente começa para fazer, tá? Então, aqui no outro lado, você vai contar aqui, ó, quatro pontos baixos e marcar. Aqui é da laçadinha que deixamos, né? A primeira laçadinha. Esse aqui não conta. Nós vamos contar com duas laçadinhas, ó. Uma, duas, três, quatro. E marca. Tá? Marca aqui. Pode pegar um fiozinho aí de outra cor e marcar. Agora vamos iniciar aqui do outro lado. Já fiz a minha laçadinha. Vou fazer o mesmo procedimento. Aqui é a laçadinha que deixamos, tá? Para fazer a parte preta. Então, no próximo aqui, eu vou contar. Um, dois, três, quatro. Na quinta, eu introduzo a agulha. Tá vendo? Que eu pulei quatro casinhas. Então, aqui, eu vou introduzir aqui minha agulha. Vou fazer duas correntinhas que equivale a um ponto baixo. E vou seguir fazendo pontos baixos até lá, um antes da onde eu marquei. Tá? Então, eu vou fazer o meu aqui. Quando eu chegar lá, eu volto pra gente continuar. Pronto, meninas. Cheguei aqui, ó. Fiz um antes da marcação, né? Faço uma correntinha, viro o trabalho com a linha para dentro, pulo a primeira casinha e volto fazendo ponto baixo. Aqui, como se fosse fazer uma diminuição, né? Aí, eu vou fazendo aqui pontos baixos até chegar lá do outro lado novamente. E vou fazer uma diminuição quando tiver faltando duas casinhas de ponto baixo. Quando tiver faltando aqui, ó. Aqui no caso, a casinha vai ser entre as duas correntinhas, né? Então, entre as duas correntinhas e uma casinha aqui de ponto baixo, eu volto. Pronto, meninas. Pronto, ó. Aqui, ó. A casinha do ponto baixo e as duas correntinhas. Então, eu entro, laçada. Aqui no próximo, entro, outra laçada e faço a diminuição. Uma correntinha, vira o trabalho com a linha para fora, pula a primeira casinha no próximo ponto baixo. Vou fazer até lá no final, quando tiver faltando duas casinhas para fazer a diminuição, tá? Então, eu vou fazer o meu aqui, quando eu chegar lá no final, eu volto para continuar. Pronto, cheguei aqui no final, uma, duas casinhas. Laçada, aqui outra casinha e a diminuição. Uma correntinha, viro o trabalho com a linha para dentro, pulo a primeira casinha, na próxima, sigo fazendo ponto baixo. Sigo fazendo pontos baixos até quando tiver faltando duas casinhas aqui no final do outro lado e volto para fazer a diminuição também. Pronto, cheguei aqui no final, uma casinha, outra casinha, a diminuição. Tá? Agora nessa próxima carreira. Vamos fazer um detalhe para ele ficar assim, com aquela elevação aqui, tá? Então, aqui, se você observar, ficamos com quatro carreiras de ponto baixo. Tirando essas três daqui, que é da solinha, da base aqui de baixo, ficamos com quatro, ó. Uma, duas, três, quatro carreiras, tá? Tirando essas três aqui da parte de baixo, ficamos com quatro. Então, aqui, ó, eu vou fazer uma correntinha, viro o trabalho com a linha para dentro. Vou fazer agora, pulo a primeira, no próximo, um ponto baixo. Esse ponto baixo é como se fosse o ponto baixo da diminuição, tá? Na sequência, um ponto baixo, um meio ponto alto, um ponto alto. Próximo,
outro ponto alto. Próximo, um aumento de ponto alto, que são dois pontos altos na mesma casinha, tá? Agora aqui eu posso descer fazendo cinco pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco. Agora aqui eu vou fazer oito pontos altos, tá? Um, dois, três. Vou fazer os oito aqui e volto para continuar. Pronto, fiz aqui os oito pontos altos. Agora eu desço aqui fazendo cinco ponto baixo, tá? Então aqui eu já fiz uma, duas, três, quatro, cinco. Vou repetir esse mesmo esquema daqui da parte desse lado, só que de trás para frente. Então agora aqui eu vou fazer um aumento de ponto alto, que é dois pontos altos na mesma casinha. Próximo, um ponto alto. Próximo, outro ponto alto. Próximo, um meio ponto alto. Próximo, um ponto baixo. E agora aqui a diminuição de ponto baixo, tá? Ó, peguei, vem aqui na outra laçadinha e a diminuição. E aqui você já pode arrematar, tá? Você já pode arrematar e esconder aquela linha. Ainda com a linha branca, meninas, você já pode fazer a laçadinha. Deixar a laçadinha, que agora eu vou explicar um detalhe aqui. Meninas, aqui eu preciso distribuir 12 pontos baixos. A partir daqui, ó. Tá vendo aquele aumento de pontos altos? O aumento tá aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar bem. O aumento tá aqui, ó. Né? Ele faz um Vzinho. Então aqui, ó, aqui é o último ponto baixo. Eu vou marcar aqui com essa linha vermelha para mim saber. Então, ó, se você for olhar, aqui nessa parte de cima já tem casinhas. Temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis casinhas visíveis. E aqui são aonde fizemos as diminuições. Então, aqui, vamos dizer assim, não tem um lugar meio certo para entrar. Então, se sabemos que aqui temos seis casinhas visíveis, um, dois, três, quatro, cinco, seis, temos que distribuir mais seis aqui, pontos baixos aqui, para poder totalizar 12 nessa parte aqui. E esse mesmo esquema vai ser feito aqui do outro lado, mas primeiro vamos fazer aqui. Então, aonde você começou, você puxa aqui a sua, entra com a sua agulha, pega a sua laçadinha que você entrou aqui, né? Sobe aqui dentro daquela correntinha, sobe aqui um ponto baixíssimo só pra gente iniciar. E agora a gente já pode começar a fazer os pontos baixos aqui, ó. Ó, um, eu tenho que distribuir seis aqui, tá? Dois, três, quatro, cinco e seis. E agora aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis são as laçadinhas visíveis. Aqui é o ponto alto. Ponto alto, meio ponto alto, ponto alto, ponto alto e os dois pontos altos que fizemos. Então já temos seis visíveis aqui. Ó, um, dois, três, quatro, cinco e seis. Você já pode deixar essa marcação aqui, tá? Que ela vai servir como se fosse já para marcação quando a gente for fazer a parte preta. Então, já deixa ela aí. Agora, você vai pegar um outro pedacinho de linha. Esse aqui é do arremate, esqueci de esconder, mas vou esconder já já, tá?
Vou pegar o outro pedacinho de linha, vai localizar aqui do outro lado o aumento de ponto alto também. Aqui é o ponto baixo, aqui é o aumento. Então, depois do ponto da casinha do ponto baixo, vamos dar para a casinha do aumento. Então, já vou marcar aqui também com outra linha, né? Com a outra linha. E já pode deixar essa marcação. E aí, você já sabe que tem seis casinhas visíveis, né? Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. E depois tem que distribuir mais seis aqui nessa parte. Então, agora eu desço aqui fazendo pontos baixos. Até chegar aqui um antes dessa marcação, eu volto para fazer com vocês essa parte. Pronto, meninas, passei aqui na parte do calcanhar os pontos baixos. Cheguei aqui onde está a marcação. Então, aqui já vamos começar a contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Agora eu vou distribuir mais seis aqui para dar 12, né? Seis, sete, oito, nove, 10. Opa, puxou a linha que eu tinha arrematado, puxou aqui para cima. Só um momento. Bom, meninas, tinha feito 9, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Opa, tá difícil aqui, hein? 10, 11. Entrei aqui no último. 12, né? Cheguei aqui embaixo, 12. Aí, aqui onde você fez o último ponto baixo também, fecha com ponto baixíssimo, igual fizemos lá do outro lado. E aí, você já pode cortar e arrematar e esconder esses fiozinhos brancos para não te atrapalhar, tá ok? Bom, meninas, agora já vamos trabalhar com a parte preta, tá? Sempre começamos por aqui, né? O sapatinho, sempre começamos por aqui. Mas hoje, agora nesse modelo, vamos começar por aqui. Porque eu procurei uma forma de não ficar fazendo tanto arremate aqui nessa parte preta. O primeiro que eu fiz, eu arrematei tanto assim, sabe? Que aí pro segundo, quando eu já vou escrevendo a receita no meu caderno, eu já vou procurando um jeito de ter menos arremate possível. Mas o resultado é o mesmo. Então, meninas, aqui onde eu marquei, pode deixar a marcação aí. Normalmente, eu vou introduzir aqui a minha agulha na direção da onde eu marquei, né? Em cima ó, da onde eu marquei. Já tô aqui com a minha laçadinha, meu fio preto. Tô usando dois fios que a Tex é menor, certo? Vou fazer duas correntinhas que equivale a um ponto baixo. E vou fazer aqui os 12 pontos baixos, tá? Os 12 pontos baixos eu vou fazer. Já tô escondendo minha linha preta aqui, tá? Então, eu vou fazer aqui os 12 pontos baixos, tá? Vou fazer os meus 12 pontos baixos aqui e volto pra gente continuar. Fiz aqui os 12 pontos baixos. Aqui onde eu fechei com o ponto baixíssimo, eu vou entrar e vou fazer um ponto baixo também, tá? Ó, então eu fiz aqui um ponto baixo aqui, onde eu fechei aquela hora com ponto baixíssimo. E agora aqui eu sigo fazendo, ó, um, dois, três, quatro. Né, pegando aquelas duas laçadinhas. Fiz aqui os quatro pontos baixos. E ainda vou continuar fazendo aqui ponto baixo. Mais dois, ó. Um, dois. Pegando aquela laçadinha de fora que deixamos, ó. Um. Dois. Agora faço um meio ponto alto. Um meio ponto alto. E sigo fazendo aqui uma sequência de 18 pontos altos, tá? Pegando as laçadinhas. Então, aqui eu vou fazer 18 pontos altos. Eu fiz em pontos altos dessa vez, essa parte aqui da frente. Eu gostei do resultado. Então, ó. Vou fazer os 18 e volto pra gente continuar. Prontinho, feito aqui os meus 18 pontos alto, agora eu vou repetir a mesma coisa que eu fiz aqui nesse canto. Então, um meio ponto alto, uma sequência de dois pontos baixo, né? Pegando uma laçadinha, ó. Um, dois, pegando só uma laçadinha. Agora, os quatro
Ponto baixo pegando as duas laçadinhas. Um, dois, três, quatro. Aqui onde eu iniciei, faço um ponto baixo também, igual eu fiz lá do outro lado, né? E agora aqui eu subo fazendo os 12 pontos baixos aqui, ó, até aqui na marcação. Então, eu venho aqui, entro na primeira laçadinha que tá mega apertada aqui, ó. Um, dois, vou fazer os 12 aqui e volto. Prontinho, meninas, ó, fiz aqui os 12 ponto baixo, né? Até aqui em cima da marcação. Agora aqui, ó, eu viro o trabalho com a linha para fora. Vou fazer aqui, ó. Um, dois pontos baixos, duas correntinhas, porque essa aqui já vai ser a parte que vai passar o cadastro, tá bom? Então, eu pulo uma casinha, no próximo, um ponto baixo, outro ponto baixo, duas correntinhas, pulo uma casinha, no próximo, um ponto baixo, próximo, outro ponto baixo. Então, são quatro furinhos. Então, já fiz dois aqui, tá vendo? Aqui mais uma, duas correntinhas, pulo uma casinha, no próximo, um ponto baixo, próximo, outro ponto baixo, duas correntinhas, pulo aqui uma casinha, no próximo, um ponto baixo, outro ponto baixo. Vou fazer mais dois pontos baixos aqui, que tem que totalizar quatro, tá? Ó, um, dois, três, quatro pontos baixos. Agora aqui, ó, já fez as quatro casinhas do cadastro, ó. Não sei se deu pra ver. Preto. Tá? Agora aqui, meninas, vou fazer uma correntinha, viro o trabalho com a linha para dentro, pulo a primeira casinha, faço aqui um ponto baixo, tá? No próximo, um meio ponto alto. Que agora aqui, nessa parte aqui, vamos fazer meio pontos altos, tá? Na parte aqui da onde passa, nessa parte aqui, onde faz o... Meu Deus do céu, tudo embananado. Onde tá o papo, o cadacinho, tá? Então, já fiz aqui um meio ponto alto. Aqui, meninas, ó, ainda tem uma casinha aqui, tá? Então, eu vou fazer um meio ponto alto. Um meio ponto alto passando dentro do buraquinho do cadarço. Um meio ponto alto em cima do ponto baixo aqui de baixo. Outro meio ponto alto em cima do buraquinho. Dos dois pontos baixos, que é aqui, né? Da divisões dos buraquinhos do cadarço. Um meio ponto alto. Meio ponto alto em cima dos dois pontos baixos. Meio ponto alto no buraquinho. Meio ponto alto em cima dos dois pontos baixos. Tá? Um meio ponto alto aqui no buraquinho. Pegando dentro do buraquinho, tá? Então, ele ficou assim. Não dá muito pra ver, porque é preto, né, meninas? Sabemos que o preto tem uma certa dificuldade mesmo pra enxergar. Olha lá os buraquinhos. Agora, aqui, meninas, em cima desses dois aqui, eu vou fazer um ponto baixo, tá? Outro ponto baixo. Agora, aqui, ó, eu já vou descer passando aqui também, carreiras aqui pra gente vir aqui do outro lado. Então, agora aqui, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer meio pontos altos, ó. Vem aqui na próxima, né? E faço meio pontos altos. Então, aí você pode apertar. Depois, nós vamos arrumar. Quando moldar, nós vamos arrumar os pontos para eles se alinharem. Então, agora aqui eu vou fazer meio ponto alto.
Ó, fazendo meios pontos altos nessa parte aqui, esse detalhe. Esse detalhe é aqui, ó. Depois nós vamos colar aquela parte vermelha, beirando ele, pra ele ficar com esse detalhe assim, ó. Tá vendo? Preto pro lado de dentro. Mas assim por fora quase não vê ele. Entendeu? Igual do tênis mesmo. Então eu vou fazer pontos altos até aqui, ó. E volto pra gente continuar. Prontinho, meninas. Cheguei aqui do outro lado. Aqui, você vai fechar com o ponto baixíssimo dentro da segunda correntinha. Lembra que aqui fizemos duas correntinhas pra iniciar, né? Então, aqui, ó. Uma, duas. Você vai fechar com ponto baixíssimo dentro dela. E já ficou aqui em cima dela, tá vendo? Eu vou iniciar novamente com duas correntinhas que equivale a um ponto baixo. Venho no próximo e faço outro ponto baixo. Então, aqui temos um, dois pontos baixos. Essa parte aqui que vamos fazer já vai ser a parte do cadarço, né? Porque já temos a parte de baixo, que seguimos a tela para o outro lado. Então, agora aqui já vai ser a parte do cadarço. Então, eu já tenho dois pontos baixos. Vou fazer duas correntinhas. Pulo uma casinha no próximo, um ponto baixo, outro ponto baixo. Duas correntinhas, pulo uma casinha no próximo, um ponto baixo, outro ponto baixo. Duas correntinhas, pulo uma casinha no próximo, um ponto baixo, próximo, outro ponto baixo. Duas correntinhas, pulo uma casinha. Um ponto baixo, dois pontos baixos. E vou fazer mais dois, porque aqui fica com quatro pontos baixos, igual lá do outro lado, tá? Agora aqui, vou fazer uma correntinha, viro o trabalho com a linha para dentro, pulo a primeira casinha no próximo, um ponto baixo. E agora eu vou fazer dois meio pontos altos, né? Pegando aqui e aqui. Laçada na agulha, um meio ponto alto. Lembrando que aqui tem uma casinha ainda, né? Laçada, outro meio ponto alto. Um meio ponto alto pegando dentro do buraquinho. Um meio ponto alto em cima do ponto baixo. Outro meio ponto alto pegando no outro ponto baixo. Um meio ponto alto pegando dentro do buraquinho do cadarço. Minha linha enroscou. Trabalhar com dois fios é meio complicadinho mesmo. Então, aqui, volto pegando dentro do buraquinho, meio ponto alto. Um meio ponto alto em cima do ponto baixo. No outro, ponto baixo, um meio ponto alto. Dentro do buraquinho, um meio ponto alto. Um meio ponto alto no ponto baixo. Outro meio ponto alto, meio ponto alto pegando no buraquinho, um ponto baixo, e dentro dessas duas correntinhas eu fecho com ponto baixíssimo, tá? E aí você pode cortar a sua linha já aqui, puxar pra tá arrematando. Bom, meninas, mas Yara, aqui o meio ponto alto ficou o avesso. Vai ficar o avesso, né? Porque a gente começou daqui pra lá. Mas dá para perceber na cor preta? Não, não dá para perceber na cor preta, porque ele fica praticamente igual, né? Como se fosse. Então aqui essas marcações já pode tirar, tá? E esse aqui você vai esconder essa linha aqui com esse preto. Eu vou esconder o meu aqui e volto pra gente fazer a parte da língua. Bom, meninas, escondi meu fio aqui, tá? A parte da língua, meninas. Eu fiz assim, ó, ponto alto, volta de ponto baixo. Vai de ponto alto, volta de ponto baixo, tá? Então, ó, eu vou localizar aqui a parte da frente, ó, laçadinhas. Vou introduzir aqui. Começo com três correntinhas. A língua eu sempre deixo por último pra fazer nesse sapatinho, porque eu acho que a língua atrapalha muita gente quando tá fazendo, entendeu? E aí, eu deixo ela sempre por último pra tá fazendo, ó. Então, agora aqui eu vou fazer os pontos altos, né?
Vou fazer os meus aqui e volto para continuar com vocês. Cheguei aqui no final, né? Fazendo de pontos altos. Viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo ponto sobre ponto aqui. Ponto baixos, tá, meninas? Então, eu vou fazer aqui o meu e volto para falar para vocês por quantas vezes eu fiz esse jeito aqui para finalizar a língua. Bom, cheguei aqui no final, viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo aqui pontos altos. Então, meninas, eu vou de pontos altos, aqui, ó, tô indo de pontos altos, depois eu volto com pontos baixos. Eu vou repetir essa sequência até ter 4 carreiras de ponto alto. Eu sempre falo assim para vocês identificar mais fácil. Então, aqui, ó, ó, já tem uma carreira de ponto alto. Não sei se dá pra ver por causa que é o preto. Já tem um que eu já fiz. Tô fazendo a segunda, tá? Então, eu vou contar só os pontos altos. O ponto baixo, não. Então, quando eu já tiver 4 carreiras, assim, ó, de ponto alto, eu volto pra gente continuar. Bom, meninas, ó, vou aumentar o brilho máximo aqui do meu celular pra ver se consigo mostrar. Que é. Ó, eu já fui, já voltei aqui de ponto baixo, né? Vou mostrar pra vocês, ó. Já tô com as 4 carreiras, ó. Uma, duas, três, quatro carreiras de pontos altos aqui, tá? E agora eu vou fazer aquele acabamentozinho pra deixar a língua arredondada. Começa aqui com um ponto baixo, um meio ponto alto. Aí sigo aqui fazendo os pontos baixos. Ó, ponto alto, perdão, meninas. Isso aqui é igual das outras línguas dos tênis, tá bom? Aqui eu aumentei o máximo o brilho da câmera do celular, mas não fica bom para gravar, né? Fica muito claro, muito esquisitão. O vídeo também, a qualidade do vídeo não fica boa depois. Mas só para mostrar essa partezinha aqui da língua. Então aqui tem duas casinhas, um meio ponto alto, um próximo aqui, um ponto baixo, tá? E aí você já pode cortar e arrematar. Eu vou cortar, arrematar o meu aqui, volto pra gente tá moldando ele, tá? Pra tá colando depois o restante do acabamento do sapatinho. Bom, meninas, coloquei a palmilhinha lá dentro, vou umedecer com a misturinha água amaciante de roupa. Eu sempre esqueço de falar nos vídeos que a receita geralmente dos sapatinhos, tanto faz um pé quanto o outro, né? Você faz um, depois já pode fazer o outro, porque a receita vai ser a mesma. As minhas solinhas, elas não definem o que é pé direito e pé esquerdo. Geralmente, quando eu for fazer um vídeo que o sapatinho exige ser pé direito e pé esquerdo, eu sempre falo no vídeo. O que vai mudar, às vezes, de um pé direito e pé esquerdo é o lado que você cola o enfeite. Às vezes, eu coloco um enfeite aqui. Aí, para fazer do outro pé, eu vou colar o enfeite do outro lado, para poder virar pé direito e pé esquerdo. Então, a maioria dos tênis que eu não falo, esse é o pé direito, esse é o pé esquerdo. Então, você pode seguir fazendo a receita duas vezes, né? E aí, geralmente, se tiver algum detalhe, eu vou estar falando durante o vídeo para colar para a posição pé direito e pé esquerdo. Então, agora eu vou umedecer o meu sapatinho e moldar ele, tá ok? Primeiro lugar que eu começo moldando. Parte de baixo da solinha, que é onde vai ajudar a deixar o sapatinho bem alinhado, porque se tiver torto aqui a solinha com base da palmilhinha, não, lá para cima também acaba ficando ocorrendo de ficar torto. Então a primeira coisa que eu arrumo a parte de baixo. Apoio na mesa, né, no lugar onde você estiver fazendo com a base reta e começo a puxar levemente os pontos para cima, para eles sim, ali alinharem. Então, ó, sempre uso assim a pinça dos dedos, né? O dedo como se fosse pinça, porque ele é até pequenininho, não dá nem para usar a mão inteira lá dentro para moldar. Então, eu sempre tô usando esses dois dedos aqui para puxar e alinharem os pontos, ó. Então, agora aqui eu vou puxando, tá? Alinhando, puxando suavemente, tá, meninas? Não é brutalmente, não. Bem suave. Isso aqui serve para moldar o sapatinho, tá? Palmilhinha tá lá dentro. Aqui a parte da frente é a mesma coisa. Sempre uso assim de base e puxo, ó, com a pinça,
como se fosse uma pinça, né? Dou uma levemente puxadinha na parte da língua também. E vou puxando tudo quanto é tipo de ponta. Até esses aqui da frente também, eu puxo eles para eles ficarem alinhadinho para quando for colar, né? Aí aqui eu arrumo assim. Então essa parte de moldar é você com o sapatinho. Ó, até passo depois assim a ponta da minha unha assim, ó, nessa parte aqui da onde eu fiz o ponto baixo relevo. Que aí essas laçadinhas fica bem retinha, né? Ajeito bem. Depois que eu ajeitei, eu vou fazer o quê? Deixar secar. Dica que às vezes eu uso: deixo atrás da geladeira na grade para secar logo. Bom, meninas, ó, deu tempo de secar, coloquei lá atrás da geladeira, secou. Então aqui eu vou colar essa parte da frente. Essa parte da frente eu vou usar a dica que eu já dei lá para fazer aquele brilho. O tênis brilhoso, tênis luxo. Eu vou pegar umas 3 palmilhinhas de 9 centímetros e pôr aqui dentro. Então, eu já tenho uma, vou pôr mais duas. Ó, coloquei lá. Até essa daqui eu colei a minha etiqueta, que às vezes eu mostro nos vídeos, né? Colo assim quando é sandália aberta, que não dá pra colar na parte do calcanhar. Então, eu coloquei 3 palmilhinhas lá dentro, ficou bem alto. Então, aqui eu vou abaixar, tá? Abaixar essa parte aqui da frente, olha lá, ó. Ficou assim. E vou dar uma leve puxadinha aqui nesse ponto, nesses pontos altos. Porque aqui na lateral, se vocês observar, tem um detalhe aqui, ó. Que ele ergue e depois ele abaixa. É igual, eu fiz esse detalhe para poder ficar bem parecido com o original do tênis Jordan. Que depois eu vou deixar no final do vídeo para vocês olharem eles com vários tipos de cores para dar ideia. Então, depois que eu fiz isso aqui, eu vou usar. Você pode usar a cola fria de silicone ou a cola Tech Bond. Eu uso a Tech Bond porque ela cola rápido. Cula, falou, cola rápido. Então, aqui, ó, olha lá, já até fica bem retinho essa parte da frente, né? Evita de ficar torto. Então, eu vou passar aqui, ó, lado de dentro a cola. Tô passando no, na parte branca, não na parte preta, tá? E aí, depois, ó, eu venho aqui e vou colar. Ó, assim. Ó. Então, aquelas palmilhinhas lá dentro serviu de base para mim estar colando isso aqui certinho e não colando torto. Essa dica eu dou pra você estar colando os sapatinhos que tem esse acabamento aqui, né? Essa dica de colocar mais palmilhas dentro para dar base. Então, se fosse mais uma carreira, vai colocando as palmilhas até dar a altura boa para você ter de base aqui. Aqui nesse caso foram 3, mas tem sapatinho que vai precisar te pôr 4 palmilhinhas ou 5, depende, tá? Do modelo e do seu ponto. Então, aqui já colamos, certo? Já colamos aqui. Se você quiser deixar a palmilha aí dentro, tudo bem. Então, agora aqui a parte de trás. Nós já vamos colar os enfeites da parte de trás. Primeiramente, você vai pegar esse aqui preto. Ué, tá cheio do branco, caiu o pozinho. Vai dobrar ele no meio assim, ó. Tá? Vai dobrar ele no meio desse jeito aqui. Dobra ele no meio para você marcar. E você vai virar esse aqui é a parte de cima do meu, tá? Eu vou virar ele aqui assim, a parte o avesso. Vou dar um pingo de cola no meio aqui, não no meio aqui dessa tira aqui não. No meio daquele, lembra que eu fiz dois aqui, um ponto alto e aquela diminuição. Então mais ou menos nesse rumo aqui, ó, eu vou dar um pingo de cola. E vou colar assim, ó. Ele dessa forma aqui. No meio, certinho assim, ó. Pra ele não ficar torto. Então, depois que eu arrumei, eu venho aqui e ajeito. Porque ele vai ficar por baixo, assim. Tá vendo, ó? Então, já colei aqui, né? Ó. Dei um pinguinho de cola. Já colei. Então, já ficou assim. Parece um inseto. Aí agora aqui eu vou localizar o meio aqui de trás para colar certinho. Lembra daqueles 8 pontos altos aqui? Então eles estão aqui, ó. Os 8 pontos altos. Vou contar. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. O meio é aqui, ó. Bem aqui é o meio.
Caso você tenha dúvida, né, para não colar errado, eu sempre introduzo a agulha assim, ó, para mim saber onde que é o meio. Sempre faço isso aqui. Então, agora, o meio desse negocinho, nós vamos colar bem retinho, assim, ó. Bem rente com o preto. Então, eu vou passar cola aqui, ó, nessa parte, tá vendo? Nessa parte vermelha. Pode ser cola Tech Bond? Pode ser cola de silicone? Pode ser a cola que você achar melhor para usar. Então, agora eu vou localizar aqui o meio. Vou tirar a agulha, vou tirando e vou colocando. Vou colando. Isso aqui tem que acompanhar a parte preta do calcanhar. Ó, assim. Viu? Olha lá, já colei essa parte aqui. Olha lá. Colei o meu aqui. Meninas, colei aqui, né, essa primeira parte. Agora, quando você for colando, nós vamos colar essa parte vermelha. Você vai acompanhando o design aqui, ó, do sapatinho. Tá vendo? Aqui, ó, esse design aqui você vai acompanhar, tá? Então, aqui, o primeiro lugar que eu colo são, eu vou passando cola aqui, ó. Vou passando aos poucos, pra mim não errar. Eu passo na parte preta. Então, aí eu vou colando aqui, ó. Colei esse lado, né? Aí agora eu vou subir aqui, ó, pra fazer aqui, tá vendo? Dessa forma aqui. Bem aqui tá o buraquinho do cadarço, ó, tá vendo lá, ó? Bem aqui tá o buraquinho do cadarço. Cuidado pra você não passar isso aqui e colar e tampar o buraquinho do cadarço. Ele tem que vir até aqui assim, mais ou menos, tá? Então, ó. Agora eu vou passar nesse vermelho mesmo. Não vou passar mais no preto. Vou passar no próprio vermelho. Pra dar certinho. Só um pouquinho aqui na beiradinha do preto. Pra colar bem. E agora colo essa parte vermelha. Viu? Acompanhei o desenho do tênis, ó. E agora eu vou aqui colar o outro lado. Da mesma forma. Tá? Acompanhe o desenho. E aqui também, ó, o buraquinho do cadarço tá bem aqui. Cuidado pra não colar ele e tampar o buraco do cadarço. Então, vou colar aqui, igual eu fiz do outro lado e volto. Agora, meninas, eu vou colar essa parte aqui embaixo. Eu sempre tenho a ajuda da minha pinça aqui pra mim tá me auxiliando e não colando meu dedo com a cola Tech Bond, tá? Então, eu colo primeiro um lado. Passo aqui a cola bem nas pontas, né? Bem nas beiradinhas. Trago aqui alinhado com o meio. E pego essa ponta aqui, ó. E trago aqui. Pra colar. Ó. Aí venho apertando com o dedo. Tá? Do outro lado, mesma coisa. Eu sempre utilizo essa pinça para me ajudar, para não colar meus dedos e não ficar sujando o sapatinho com cola. Então, aí eu pego bem na pontinha, puxo. Eu tô alinhando aqui, ó, nessa carreira de ponto baixo, tá vendo? Uma, duas, na terceira carreira. Ó. Aí aperto para colar bem. Então, essa parte vermelha já colamos também. Meninas, agora vamos colar esse aqui. O mesmo jeito que eu ensinar esse aqui, você vai fazer desse outro lado também, tá? Mesma coisinha. Então, já tá tudo alinhadinho o sapatinho aqui. Ó, eu vou colar, eu vou puxar ele assim, ó. Que essa parte tem que ficar na direção da terceira carreira aqui, ó. Essa parte aqui, tá? Então, eu vou colar primeiro essa parte reta. Então, eu vou passar cola primeiro nessa parte reta, mais ou menos até aqui assim, ó. Um pedaço.
E vou pegar com a pinça aqui. Vou mirar aqui mais ou menos na terceira carreira. Agora, mirei. E agora eu colo. Entendeu? Pra não colar torto. Mesma coisa que eu tô fazendo aqui, eu vou fazer do outro lado também. Então, aí agora aqui, ó, ele já ficou certinho assim, né? Essa parte. Eu vou erguer, vou passar cola aqui. Passo bem nessa pontinha aqui, né? Passo tudo aqui, bem nas bordinhas, passa bem para não soltar. E aí, com a pinça, eu venho aqui e colo ele. Então, assim que cola essa parte do acabamento. E agora eu vou colar o outro lado lá, tá? Vou colar o outro lado desse aqui. Pronto, meninas, já até tirei aqui as palmilhas daqui de dentro, né? Aí eu dou aquela leve arrumadinha aqui de novo na parte da frente. Uma leve arrumada. E vou colar a etiqueta. Essa parte de colar com a Tec Bond já era. E eu vou colar a etiqueta. A etiqueta eu colo com cola de silicone, tá? Então eu passo aqui minha cola de silicone. Eu vou colar a minha etiqueta já. Tô aqui colando, mexendo com as colas, então já vamos colando. Então eu passo bem cola de silicone nas beiradinhas, nas pontinhas. Pego a minha pinça aqui para me auxiliar. Colo lá dentro. Sempre, ainda às vezes, a cola borra um pouquinho, ainda mais no preto. Ela sempre mostra bem, ela mostra bem no preto, a cola de silicone. Então, aqui já colei. Agora eu vou passar o cadacinho. Então, vamos passar o cadastro. O cadastro eu vou passar de fora para dentro. Então, eu vou localizar aqui o furinho. Que deu o primeiro furo. Aqui. Por ser preto, né? Não tem como eu mostrar aqui os furos, que não vai aparecer. Mas você com o seu aí, você vai conseguir localizar rapidinho. Passa aqui o cadarço. Vou medir aqui pra não ficar torto. Né? Sempre deixo um pouquinho mais folgadinho. E vou passando assim, ó, de dentro pra fora. Ou de fora para dentro, perdão. Passo aqui, venho do outro lado, de fora para dentro, tá? E vou passando dessa forma aqui. São quatro furinhos, mais um. Prontinho, meninas. Passei o cadacinho, terminei de dar aquela moldada nele e agora ele está pronto. E é isso, meninas. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, fez, né? Deixa aí nos comentários o que que você achou. Se você já fez, gostou, não gostou. Tô brincando, meninas. É, mas pode deixar no comentário, tá? Eu gosto de ler. E aí, meninas, ó. Se vocês quiserem que eu veja depois o trabalho de vocês, vocês podem estar postando no meu grupo do Facebook, tá? Grupo se chama Grupo Aprendendo Crochê com Yarinha Nascimento. Vocês podem também estar usando a minha hashtag lá no Instagram, hashtag Yarinha com Y, Yarinha Nascimento, que eu tenho o Instagram do canal, né, que sempre estou postando dicas lá, stories de trabalhos, às vezes de alguma dica bem rápida do meu dia a dia. É, o Instagram do canal chama arroba canal ponto Yarinha com Y ponto Nascimento. Gente, eu estou apaixonada. Eu amei de paixão esse modelo de tênisinho aqui, gente. Tá lindo, lindo, lindo. Então é isso, meninas. Beijo, beijo. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.